a demonstração de hoje, essa apresentação de hoje de uma ação crítica, o ataque coordenado com transposição de curso d'água, demonstra a capacidade profissional de nossa tropa, né? Então vimos aí a montagem rápida de pontes, o emprego de portadas e o deslocamento de nossa tropa cruzando o curso de água, obstáculo de grande porte. Então isso demonstra a capacidade operacional do CMS, nos dá muito orgulho profissional.